Você que é trabalhador e ganha até 5 salários mínimos, você pode ter acesso ao Vale Cultura. O que é o Vale Cultura? É a possibilidade de ter um cartão de crédito de R$50 todo mês que você vai poder usar para frequentar cinema, teatro, museu, comprar DVD, comprar livro pela internet, inclusive, e até em bailes, desde que estejam credenciados e tenham o cartão, aceitem o cartão do Vale Cultura. Como é que faz? Bom, você só pode entrar nesse programa, que é do governo federal, foi lançado pela presidenta Dilma, se a empresa que você pertence fizer a adesão. Se for uma empresa grande, ela pode descontar até 1% do seu lucro real. Quer dizer, ela tem um incentivo fiscal, para que ela vai descontar do imposto de renda dela. E você vai ter o seu cartão para poder gastar aí em toda a atividade cultural. Se for uma empresa pequena que declara pelo lucro presumido, pelo lucro simples, aí a empresa não tem o incentivo fiscal, mas em contrapartida ela não vai gastar um tostão de ônus trabalhista. Ela dá R$50 no cartão de crédito para o seu funcionário e ela não é taxada como salário. Agora, às vezes você pode perguntar, ué, mas por que a empresa vai fazer isso? Porque tem uma diferença enorme em ter um funcionário que tem acesso a cá de bom na vida, que são os prazeres vindos da área cultural. E a gente quer que você, trabalhador, fale com a sua empresa da importância que é para você ter acesso à cultura. É um empregado mais feliz, é alguém que tem uma visão do mundo diferenciada, uma participação diferente, vai até falar com o cliente de outra forma, não é verdade? Então, fale com o empregador que você gostaria muito de ter o teu Vale Cultura, porque 50 não vai fazer diferença todo mês para poder gastar nessa área.